pá, muito. Ganda separador. Ganda Diogo, meu. Ganda separador. Semana PJ, malta. É a semana Pedro e Joana. Não sei se devemos estar a mostrar isto. Sim, ele está com uma pila de plástico na mão, mas bem-vindos ao curto-circuito. Estamos a tentar ser fiéis a esta cena de dizer a data no princípio. Portanto, hoje é dia 24 de julho, semana PJ. Bom trabalho, Joana. A Joana é dos podcasts. E o Pedro é da comédia. E juntos somos a dupla da televisão mais explosiva desde a Judite Sousa e o professor Marcelo. Muito bem, senhor professor. Não sei do que é que estou a falar, eu sou a Judite Sousa nesta analogia. Ah, é? Então, mas eu é que sou a loira. Mas o que é que temos hoje no programa, Judite? Olha, professor, além de mais comédia deste gabarito, temos April Live e o festival Lagosto. Então, olhem, fiquem para ver. Bora lá. Não é? Olha, antes de mais, queria só passar mais uma vez o separador da semana PJ, que não, mas vamos muito passar bem, a seguir. Bem disposto. Vamos passar quando for o momento viral. Ah, é? Para analisar. Mas eu gostava de mais uma vez. Eu, para mim, o programa era só o separador. Por mim também. Era sempre. Mas bem, então olha, então não passamos já, que é para também não, vos criar saudade. Exatamente, não é? Exatamente. É deixar respirar. Hoje o nosso tema é que artista. Oh pá, que bom. Lindo. Oh pá, eu até me emociono. É para estas porcarias que eu gosto de viver. Olhem, já saíram as nomeações para os Globos de Ouro da SIC. É verdade, a nossa cerimónia favorita, do nosso canal favorito. E agora também tem os nossos nomeados. Sim. Favoritos, ah, não é, Joana? Ok, sim. A apresentadora vai ser a Cristina Ferreira e há um prémio novo para a personalidade de entretenimento do ano. E a quem é que essa pandilha irá dar o prémio? O que importa é que nós resolvemos saber quais seriam os teus nomeados para ganhar prémios. Que artistas mereciam um troféuzito? Nós não estamos nomeados. Não estamos nomeados, só que aqui. Não, ainda não sabemos, porque o prémio Revelação ainda não está anunciado. Pois é, é verdade. Portanto, é assim, eu cheira-me que o prémio Revelação vai estar taco a taco, eu, Pedro Durão e Maria Domingas. Ok, ou o Puto Félix. E João Félix. Sim, ou João Félix. Eu acho que é João Félix, Joana Miranda, mas é assim. Pronto, tu podes ir já de vela. Eu acho que vou também. Eu também não me... pá. Tu também não sabes bem o que é que és. Não sou bem o que é que sou, mas sei que não... Não sou bem o que é que sou. Estás a ver, tu nem... Nem falar sei. Nem falar quanto sabes. Mais ir... Quanto mais ser alguém. Opa, imagina o meu discurso de agradecimento. Eu acho que ia chegar lá e ia dizer assim. Obrigado. Isso é, mas isso é bom. Isso é fixe. Vamos embora. Lembras-te quando os Dead Combo ganharam? O quê, o quê? Então, se o Mazarra ganhou, tu também podes ganhar, é verdade. Olha, o Mazarra ganhou um Globo de Ouro. É verdade, Revelação. Revelação? É verdade. Johnny Manzi ganhou um Globo de Ouro de Revelação. Sabes o que é que eu acho que devia ganhar um Globo de Ouro de Revelação? Diz lá, isso vem aí o humor, que eu estou a sentir cara de humor. Sentiste a minha cara de uma barriga, não foi? Sim. Era. Oh, mas agora já não tem piada. Vai, vai. Mas era Revelação, era se um dia o José se tirasse o capachinho, era Revelação. Isso é bom. É bom. Perceberam? Estou, levanta-te e ri. Espera aí só um bocadinho. Estão a ligar outra vez? Estão. Ah, é para ir. Ai, não, isso é muito baixo. Fui que pagaram ao Durão. Não, não, por isso não. Não aceitas? Não, não. Então, mas mesmo que eu pagaram a ti. Eu vou lá. Não. Vais, precisas não. de dinheiro agora. Dávamos jeito para as férias, por acaso. Vais para onde? Vizinho. Vou à França, vou à Itália. Ah, pois é. Fazer aí uma tour, European Tour. European Tour. Como a do TS, também tem uma tour. Bem, sim, até... Bem... temos um tema, que é o... Antes disso, desculpa, é relacionado com o tema. Eu lembro-me bem de quando os Dead Combo ganharam um globo qualquer e foi lá o Todd Trips completamente pago. Tripado. E alguma cena. E diz só esta frase. Isto sim é descer ao mais alto nível. E vale. Eu acho uma frase bonita. Yeah, tipo, é bacana. Por acaso, se ganhasse, eu não sei se ia... se ganhasse um globo de ouro, não sei se o meu discurso ia ser... Pó avacalhanço, porque ia pausar, ou se ia pó consciente. Ou emocional. Não, emocional nunca. Ah, imagina... Tu tens sempre que ir com uma missão para um discurso, acho eu, no meu ponto de vista. Que é. Desculpa, Jorge, eu falei. Opa, o Jorge, é assim. Ai, o Jorge. Desculpa. O Jorge, que é dos guiões. O Jorge, que é dos guiões, quer testar-me hoje. Ele já me pôs a chorar hoje. É verdade. Por isso é que eu estava a partir para o emocional, às vezes também. Porque imagina, eu se de facto não soubesse que ganhava e ganhava. Eu ia ficar, não sabia o que ia dizer. Pois. Não, e por isso ficava... mas eles, quando são nomeados, preparam um mini texto. Yeah, eu acho que sim. E eu acho que é o mais nobre que tu deves fazer é, se estão a dar um palco num horário tão bom e com tanta gente a ver aquilo, porque muita gente vê os Globos de Ouro,
Pá, eu acho que tu deves preparar minimamente para dizeres alguma coisa de interessante. Aproveitar a exposição. Aproveitar a exposição para... Mas, coisa. Mas lá está, ou para fazer entretenimento do bom... Exatamente. Ou para passar uma mensagem consciente. Mas há muita gente que nem consegue fazer entretenimento do bom, nem passar uma mensagem consciente. Não. No sentido em que, imagina, o Cristiano Ronaldo não é obrigado a fazer nenhuma nem outra, porque é um jogador, tem que só ir lá agradecer à gente e não sei o quê. Mas acho que as pessoas das artes deviam, se têm mais tato, porque... pronto, leem a vida dos outros. Achas que a arte deve ter uma mensagem? A vida dos outros. Mais tarde vocês vão perceber esta referência. Mas nós assim, estamos no canal aqui. Estamos aqui a ter uma discussão numa mesa redonda. Bem, mas não, estamos assim radical, calma. Por isso. E a Rita Styling ficou de imprimir os nossos. O que é que nós é mandávamos para coisas? E agora e está ali imprimiu. De boca aberta, só falta aí. Pois é, só falta o fist lá dentro. Mas eu lembro-me de alguns. Eu lembro para a melhor boy band, tínhamos o Epped Gang. Não, melhor boy band, ou melhor grupo, ou o que é que era. Sim, melhor grupo. Tínhamos Conjunto Corona. Conjunto Corona, tínhamos. Diabo na Cruz. Diabo na Cruz, exatamente. Ah, convém referir que isto foi feito por nós no escritório. Sim. Os vossos nomeados vocês mandam para nós, exatamente. E depois havemos de chegar a um... Consenso. Consenso, exatamente. Ou alguma clarividência relativamente... O que é que temos? Opa, não. Espera aí. Não. Isto não. Não. Ah, tipo, opa. Isto não estava a dar, isto não estava a dar. Não era, pois. Ah, claro. April Live. April Live. É ia ganhar um Globo de Ouro. Já ganhou, sabias? Eu acho que em 2017 ganhou. Ou 2016 ganhou Revelação. Pois foi, e ela pá. Ela era bem pequenita. Tipo, tinha 17 anos. Ela tem 20 anos agora. Dizem aqui o Conan está nomeado, se calhar vai ganhar. Conan Osiris está nomeado. O que é que dizem mais? April Live, temos aqui muitas April Lives. David Carreira. David Carreira. Ah, amanhã temos que ouvir Carreira. Não, vai receber o prémio Carreira. Boa. Essa foi das boas. Gostaram? Ah, olha, deixa-me só dizer uma coisa. Estou, levanta-te e ri. Opa, estou-me a ligar outra vez. Então, eles... Estou. Só se aparecer nos nomeados para humor. Não? Já não ok. Dá. Ainda não é. Deixa-me só dizer este ano ainda não deixa. Dizer ainda está lá o Bruno. As pessoas lá em casa. Está lá o Bruno. Estão a achar estranho. Eu não fui maquilhado nos olhos porque eu estou com um tressolho. Meu. Tá? E então tenho aqui uma coisa branca, mas não é nada de... Pronto. E é só para avisar. Começou no alta definição. Pronto, se... Mas tu já tinhas dito ontem que estavas com conjuntivite. Sim, só que não é conjuntivite, é de pessoa. É diferente. É muito diferente. Só que ontem estava maquilhado. E hoje, para não entrar mais pó, não me maquilharam nos olhos. Por isso é que estou um bocado secado com esta cara de motherfucking zombie. E tirarem o pó aos artistas, vocês já sabem como é que é. Ah, pois. Ó, minha menina. Imaginem nos Globos de Ouro como é que vai ser. E mais artistas. Mais artistas que quê? Do pó? Do pó, sim. Então tivemos a... Estou a brincar, não vou de, artistas não vou de... do pó. Pá, olha, eu estou a tripeceira. Estava... Era, não era? Pó. Do pó, quer, né? Do pó, quer. Ele joga... Mais artistas do pó. Quem é que foi no outro dia? Chutes e Pontapés. Eram de... Eram sim. Sabes que eu uma vez estive em casa do Zé Pedro dos Chutes. E então? Como é que aquilo estava a nível de limpeza? Bué da fixe. Zero pó? É, zero pó. Tudo muito bem limpinho. Uhum. O gajo acho que já estava clean. E um amigo meu adormeceu no sofá dele, estava a tarde toda a dormir. Nós tínhamos uma entrevista e não tínhamos combinado que eu ia aparecer tipo vestido de cavalo, abraçá-lo no fim. Porque cavalo, pronto, o humor de Zé Pedro. E eu apareço lá no fim para abraçar e o Zé Pedro. Eu digo não ao cavalo. Não, o Zé Pedro disse que saudades. Ah, e abraçou. A sério? Yeah. Giro. Foi fixe. E depois isso nunca foi para o ar. Podes vir, ó, irresponsável. Rest in peace, ZP. Continuas como... Podes entrar, Bzuga, eu sei que tu gostas. Olha, olha a camisolinha dela, está tão fofa. Tu andas em que ano? No quarto, não é? Para vês com essa t-shirt. Passei para o quinto. Foste tu que fizeste? Sim. Tá, como é que se chama a tua mãe? Anabela. Manda beijinho para ela. Beijinhos, mãe. És de clube? Não tenho. Não, então não gostas de jogar não a bola? Não gostas de jogar? O que é que gostas de jogar? O que é que, que jogas com os teus amigos? O que é que jogas? Berlinda, apanhada? Sim. Escondidas? Só nunca jogas ao jogo do escuro com pessoas mais velhas, está bem? Não consegue que eu te deixo, vá, podes ir embora. Adeus, bom trabalho. Bom trabalho, não que tu esqueceste de imprimir isto. Não, tiveste medo, bem. Tu tens muito. Tens muito na tua. Pois é, é um bocado. É, não é? Um bocado de bullying. Então vá, vamos fazer de novo. Anda cá, Rita. Rita. Olha. Vamos fazer assim. Eu tenho uma boa despedida. Nós vamos contar, tipo, até 3 e tu vais te esconder. Percebes? Como tu jogas às escondidas. Então vá, 1, 2, 3. Oh, Rita. Ah, 1, 2, 3, Rita, então. Oh, Rita. Bem, temos aqui já, agora todas estas folhas vamos usá-las já agora. Pois. Não queríamos.
Eu sinto, não sei, é sempre meio estranho a Rita, não é? Não. Ela é meio estranha, não sei. Não, eu acho que não, pá. Eu acho que ela é estranha. Acho que é uma das pessoas menos estranhas. Mais estáveis mentalmente. Mais estáveis mentalmente que eu já conheci em toda a minha vida. Toda a já vida? Já vivi a muito sítio. A sério? Já passei por muito. Tá, temos aqui o desporto, personalidade do ano, o que é que nós temos aqui? Puto Félix. Puto Félix, que andou aí bowling este Seleção ano. Seleção de hóquei nacional. Que tem o capitão, que... Que coisa? Que é o Paulo Gustavo Ribeiro, ganda skater, anda aí a vencer tudo a nível de campeonatos internacionais. E depois Cristina Ferreira, obviamente. Cristina Ferreira, claro. Claro. Personalidade do ano digital, temos aqui... Ruben Rua. Que eu acho que está para ganhar. Joana Amaral Dias, que também é o meu Instagram favorito, mas não pode ser só... Não pode política, ser só eu. Não pode ser só sim, não pode ser também. Só política. A Joana Amaral, não pode ser só política. Claro, e ela faz muito bem isso no Instagram, não é só política, ela também é uma pessoa. Sipin Purp. Sipin Boy. Uma das pessoas influentes nas redes. Rui Unas, o Lorde. Está sempre flexing. Está ali. Está sempre flexing da muscle. E depois, claro, Cristina Ferreira. Cristina Ferreira, né? Entretenimento. Pois, entretenimento, personalidades do ano. Temos Maria Seixas Correia, que está aí a fazer... Está no game. Está no game, está na WTF, está a fazer rádio todos os dias. Mega é um game. Depois temos quem? Depois temos Rita Camarneira e Joana Gama. Tão querido, ela está apaixonada. E Cristina Ferreira. E claro, Cristina Ferreira. Cristina Ferreira, claro. Música, melhor artista, o que é que temos aqui? Temos grandes nomes. Temos Prof Jam, Sam the Kid... Sam the King. Querido. Temos o Dino Santiago, obviamente. Filipe Sambado. A Blaya. E Cristina Ferreira, claro. Depois, melhor música. Pá, melhor música, muito importante. Ah, como músicas... é que estamos a dizer estas categorias? Vai haver mais categorias. Continuem a mandar as vossas propostas. Que é que ia ser nomeado para quê? Nós estamos a ver aqui. Agora, a melhor música temos. Sushi, da Nani. Da Nani. Fresh Tipo Sushi. Hernani. Hernani. Sócio do Zipping Park, claro, não é? Tenho, sócio. Depois temos o bairro dos Wet Bad Gang, não é? Aí é, temos bué de músicas. Porque foram muitas músicas que marcaram as nossas relações nestes últimos tempos. Sendo assim, do Sam da Kid foi o seu regresso, muito importante. Nova Lisboa, Dino Santiago. Malhão 3.0, Diabo na Cruz. Meu Deus do Plutónio. Cristina Ferreira. Exatamente. Cristina Ferreira. No melhor grupo temos... Podes dizer. Wet Bad Gang, Conjunto Corona, Diabo na Cruz e, ajuda-me... Cristina Ferreira. Ok, obrigado. Também. No Prémio Revelação. Prémios Revelação, isto é muito importante. Isto são os novos talentos do nosso país, pá. Quem é que são? A Neni, que fez o Sushi e fez agora a Bússola, que eu estou super viciada. O Zipping Park, claro. O Mike Eleven, que toca muito bem guitarra portuguesa. O Puto Félix. O Puto Félix e a Cristina Ferreira. Cristina Ferreira, exatamente. E no Prémio Carreira? Prémio Carreira temos... David Carreira, Miquel Carreira, Tony Carreira, Sara Carreira e Cristina Ferreira. E Cristina Ferreira. Vocês podem enviar as vossas votações por Instagram ou por Twitter. E digam-nos quem é que acham que devia ganhar os verdadeiros Globos de Ouro. E também podem sugerir categorias tipo sim. Melhor mãe. Sim, melhor mãe deste ano. Cenas assim. Carolina Patrocínio. Qual é a melhor Carolina? Melhor Carolina. Prémio melhor Carolina mãe. Melhor prémio Carolina. De melhor Carolina. Também há Carolina dos Landes. Carolina Loureiro. Carolina. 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 Carolina Torres. Calorina. Calorina. Calorina Torres. Mais o quê? Calorina. Há muitas calorinas. Carolinas. Carolina Patrocínio. Calorinas. Se tu disseres Carolina, muitas vezes parece já não faz sentido. Yeah, Carolina, Carolina, Carolina. Carolina, Carolina. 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 Bem. Se calhar antes dos nossos convidados irem embora, vocês estão a adorar, não é? O que é que podemos dar às pessoas para fazer? Mandem um voice para o 928-067-818 para passar no programa e também podem comentar no Twitter e no Instagram com o hashtag curto-circuito.